sempre, mano. Tem jeito de correr de chifre, não. O negócio é aceitar, viver naturalmente, como se nada tivesse acontecido. Será? É. Essas músicas nossas, Deus o livre, né? Maraísa, essas músicas que a gente canta, a gente... É porque a gente sofre demais, né? É, a maioria das músicas que a gente faz, a maioria das músicas que a gente canta, é muita sofrência. É que a gente sofreu demais já. E eu acho que, Maraísa, esse povo aqui só pode gostar de sofrer. Pra vir no nosso show escutar as músicas que a gente canta. Mas é claro, pô. É porque vocês também passam por que a gente passa. Por exemplo, vou perguntar aqui se vocês já passaram o que a gente vai cantar nessa música agora, ó. Vocês já passaram por isso? Já! Vocês já gostaram de alguém que gostava de outra pessoa? Você já amou alguém que amava outra? Rapaz! Maraísa, você já gostou de alguém que gostava de outra pessoa? Ai, ai, eu gosto até hoje, sabia? E tu não fez nada, tu não faz nada. Não fiz nada ainda, o que eu faço, hein? Você não faz nada, irmão. Não fiz nada. Vou te dar um exemplo, então. Um bom exemplo, que eu sou um bom exemplo. Eu já passei por isso. Eu tava ficando com um homem, o homem não decidia a vida dele. Ele queria outro e queria eu, na verdade. Ele ficou com outra, tava atrás de outra e eu não deixava ele. Aí ele tava nesse zetelo todo aí. Tava nessa confusão. Rapaz, eu falei assim, eu não vou perder pra aquela mulher lá não, ó. Eu não sou mulher de perder. Você vai sair no prejuízo.